Nessa quinta-feira, dia 27 de abril, foi realizado a premiação do primeiro concurso de fotografias. Os participantes tiveram as fotografias expostas no CGA, onde também foi realizada essa solenidade de premiação. O secretário de Turismo e Eventos estava no local. Esse projeto é uma ação da Secretaria de Turismo e Eventos em parceria com a Secretaria de Cultura e Desenvolvimento Econômico. Um projeto que fomenta o turismo local através da fotografia. Oportunizamos fotógrafos em duas categorias, amador e profissional. E hoje estamos aqui na cerimônia de premiação para contemplar essa exposição. E em breve todas as fotos do concurso dos participantes serão expostas em catálogos, no Instagram Visite Arco Verde, ou seja, é o turismo de Arco Verde ganhando os quatro cantos do mundo através da fotografia. As ideias foram brilhantes para cada fotografia e com muita emoção os participantes demonstraram a sua gratidão e satisfação. Ah, é uma alegria, né? Eu já ganhei outros prêmios de fotografia no estado, mas ganhar em casa dá uma alegria assim a mais pra gente, né? Porque é muito bom quando você ganha prêmio em qualquer lugar. Mas ganhar em casa tem um gostinho especial porque você tá em casa, né? Isso é muito bacana. Essa aqui, o pessoal tava na minha frente, numa trilha. Simplesmente eu peguei, me abaixei e tirei a foto. Foi dessa forma mesmo. E saiu essa beldade aí. Não esperava não, mas fico feliz por receber o prêmio. E adorei também essa iniciativa da Secretaria de Turismo, porque incentiva também muitos profissionais e muitos amadores também a arriscar e mostrar seu trabalho, né? É, o sentimento é de gratidão, né? Agradecer primeiramente à Secretaria de Turismo de Arco Verde, que fez essa promoção, né, em divulgar o primeiro encontro fotográfico de Arco Verde. E eu fiquei surpreso, né, que minha foto foi selecionada. Quando olhar para trás, já fui embora.